um negócio aqui dentro já, né? Cadê o menino? Oi, menino. E aí, garoto, bom? Bom dia aí. Galera aí da Pindoretama aí, Cascavel. Tinha aqui na luta aqui, empanhada aqui na cavação dessa cacilha aqui. Mas vai dar certo. Mano de Jesus. Aí tu maior no primeiro. Tá grande, viu? Aí tem um probleminha aqui, mas vai dar certo. Melhor aqui ficar um pouquinho aqui. Tem que descer ele, né? Assim, né? Pra cavar assim, não tem condição, né? Eu vou descer, eu fico atrapalhado aqui um pouquinho, sabe? Vai dar certo. A gente deu ali? É. Ali tem 25. Ali já de 95. Ali nós temos 2001. Tem 22. Ela tem 27 anos. Viu? É, por aí mesmo, é. Ah, não, não. É por aí mesmo, tem 25, 26. É. A caminha é nova demais, mano. Dois remédios na carolzinha. Ainda dá de joia. Fala carolzinha. Deixa ele cair saco aí. Com mais aí. Deixa ele cair saco aí. Aqui, ó. Não tá dando certo. É. Cavando e olhando todo dia, né? Gravador de cacimba aí dos. Tá botando o Demi no bolso, que o Alvis, viu? Alvis aí tá se garantindo aí, viu? Aí que é o Demi, o Demi aí, o Demi. Ixi! Demi J, Demi J. Demi autorizou aí, foi? Autorizou? Perdeu, perdeu o carro, Demi agora. Agora cacimba aí. Aí o Cone aí, o Alvis. Aí, ó. Nós. É nós. Demito perdeu o Paulista, Demito perdeu o Paulista na cacimba, viu? O Paulista tá dando de pau no tu aqui, mano. É. Porque cacimba você tirou já direto, mano. É. Não vim pra cavar, vim pra cavar, mano. A coisa tá parou, não. É, mano. Aí, ó. Daí que tá descendo, aí, daí, como é que tá aí? Olha aí, só na supervisão aí. É, aí, velho, fala aí, meu irmão. Chamar pra cá, cacimba, os contatos aí. 598203 462. Aí, fala com quem? Fala com quem? Mexe daí, cara. Desceu? Desceu? Desceu, mano. Tá descendo na barra mesmo. É. Ah, não, mas desceu aí, ó. Corre, mano. Aí. Só ficar em cima, puxando. Ainda tá outro, né? Vamos botar o outro. Aí, o teste daí, aí, ó, pra cima, aí, mestre, olha pra cima, mestre. Tá vendo o coletão, hein? Tá lascando aqui esse saco aqui, tu viu, Alice, aqui, ó? Não.
cima, ó. Ah, é? Vem, tá daí. Pimenta é longe, tem meu, ele tá tirando a mercúria medonha. Ele tá descendo, tá descendo. Pronto, ó, aí chega o fio agora. Descendo. Tá descendo agora. Aí em cima? Aham. Tá vendo o que agora? Desceu? Tá descendo. O olho d'água ali descendo? Tá aqui a água. Olha o olho d'água pra lá. Também em cima aqui. É. Mas é bom no carro, tá puxando. Tem boné fora aí, é? Ah, tá embaixo, já tá. O boné tá dentro do chão, tem outro anel aqui, deve descer já. Outro anel, tá descendo aqui também. Tá descendo? Vai. Balança, né? Balança um pouquinho mais. Não tá dentro, meu tá daqui não, daqui de fora, água. Não tá daqui de fora, meu não, daqui de fora. Daqui de cima. Tá descendo aí de cima? Tá. Sua cacimba deixamos com 5 anel d'água. Quem quiser contratar a falar com o Roma, o Araújo. Olha aí. Camarada aqui tá mais correto do que pra cá. Esse lado aqui. É. Aqui, ó. Tá um lado, né? Se for mais baixo, tem esse. Mais baixo. Um nível d'água você vê, ó. É. Agora. Ih, meu, ixi, Maria, tá aí. Pega, meu irmão. Ali, ó. É que morri d'água demais, daí.
É por esses bolos aí, né? É assim mesmo? É. Quer lavar, é? Ali, ó, vai dar água ali, ó. Quer lavar daí, quer? Não dá, né? É assim mesmo, isso é caro. É, né? É. Tá descendo aí? Tá descendo, tá. É demais, mano. Tá vendo? Olha aqui. Tô vendo aqui, tô vendo. É, doido demais. Aqui. Deixa eu soltar mais alguma coisa. Não, isso aí dá demais. Vou dar aqui mesmo em cima. Olha. É, doido também, tô vendo. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Vai, tá bom. Aí, mano, olha isso. Tá vencendo meio que uma bomba, não é bomba, tá sendo uma bomba. Um sucesso aí. É. Onde é que bate isso aí? Tudo bem, tudo bem. Tá ferrado. Ok, show. Olha, bota no cadete agora. Cardápio aí, o cardápio aqui, ó. Cardápio aí, ó. Feijão bolatinho com chambarim. Sim, panela. É, arroz. É, costelinha. Costelinha. É, costelinha. Olha, a boca do Didi cheia de ar. O menino aqui quer. Ei, o menino aqui se afastou do sofá. Ainda tem um tiragostozinho aqui, ó, de breiazinho. Completar aqui. Né?